morrer por ti. Eu me coloco em tuas mãos para sentir todo o carinho que sonhei. Nós somos rainha e rei. Da imensidão do universo em nós, a força desse amor nos invadiu. Então veio a certeza de cadê a Zuca? Não sabia agora. Já pensou que tá no quarto. Que largou a senhora aí? Fazendo o serviço dela? Ai, senhora Bina, não fique nervosa. Eu estou feliz fazendo isto. Ai, meu Deus do céu, senhora Bina. Recebeu minha carta? Recebi. Eu te amo tanto, Zuca. Não me faça sofrer mais. Como é que eu tava pensando em você? Zuca! Boa tarde, dona Bina. Como vai? Eu vou indo como Deus quer, doutor. Não precisa mais me chamar de doutor. É uma questão de respeito, doutor? Eu vim conversar com a senhora e com o seu marido. O Zé está na estação. Eu espero ele chegar. Isso, Zuca? Que faixa de compostura é essa, filha? A senhora não precisa ficar tão zangada, dona Bina. A conversa que eu vim ter com a senhora e com o seu marido vai colocar um fim a todo esse mal-entendido. Como estás? Pelo amor de Deus, o que você está fazendo aqui, Pepa? Não brigo com ela, Luiz. Ela me contou toda a verdade. Te sinto muito, Luiz. Não era minha intenção causar tanta confusão. Sem ressentimentos. Claro. Tu eres un hombre de mucha suerte, Luis. Yo espero que tú seas muy feliz con Azuka. De verdad. Dona Bina, venga. Que temos muito que fazer na cozinha. E eles têm muito do que falar. Aqui, ah, dona Pepa, não tem nada disso, não. Só faz favor, só larga eu. Dona Bina, você não entende que eles estão enamorados? Venga, venga. Que namoro é que... Venga, venga. Essa espanhola é mesmo uma maluca. Eu gostei dela. O que foi que ela disse a você? Ela disse que vocês foram namorados. Mas que você e ela não tiveram nada de sério. Se ela tivesse dito isso quando chegou aqui, teria evitado toda essa confusão. Vem cá. Tava a ponto de morrer de tanta saudade. Eu também. Olho para o céu, tantas estrelas dizendo da imensidão. Luiz tem todo para ser sua filha feliz. É. Pelo jeito, a senhora conhece bem ele, né, dona Pepa? Senhora, la carta del señor Joaquín no decía la verdad. Pero yo no estoy entendiendo. A carta que a señora y su marido
leram? Não dizia a verdade. Não há filhos. É? Filhos. Não há filhos. Luis é um homem livre. Assim como eu sou uma mulher livre. Espera um pouquinho aí. Dona Bina, então por causa de que a senhora veio então aqui atrás do Luis? Eu vim porque estava enamorada, Dona Bina. Muito enamorada. Mas o Luis não me quis. Porque ele estava enamorado de sua filha. Que para sempre uma estrela vai dizer: simplesmente amo você. Meu amor, vou lhe dizer: quero você com a alegria de um pássaro em busca de outro verão. Luizuca! Pai! Eu podia esperar tudo, menos encontrar você assim. Assim como? Ora, assim? Se vocês se acalmarem, eu posso explicar. Não tem explicação coisa nenhuma! E a senhora, por favor, arreda daqui, vai já pro seu quarto. Ela vai ficar aqui, seu Zé. Ô, rapaz, que falta de respeito é essa agora, ô mocinho? Nós precisamos conversar e meu pai não poderia ter chegado em melhor hora. Eu quero conversar com você antes de mais nada, em particular. Seja lá o que for, meu pai, pode esperar. Eu tenho um pedido a fazer. Não, o senhor não vai fazer pedido nenhum sem antes conversar comigo. E isso é uma ordem. O que é que essa mulher está fazendo aqui? O senhor tem a Carma, doutor Joaquim. A dona Pepa é a nossa hóspede. Hóspede? O que foi que o senhor aprontou dessa vez, senhor Luiz? Vamos conversar sobre isso mais tarde, meu pai, por favor. Isso é uma vergonha. Uma vergonha! Vamos conversar é agora. Está certo, senhor, por favor. O senhor fica à vontade aí no corredor. Qualquer carta livre, o senhor pode usar. Viu? Muito obrigado. Eu sinto sua desavergonhada. Não me xinga não, pai. Por que fazer passar vergonha na frente de todo mundo, é? Ele veio pedir minha mãe em casamento, pai. Pelo amor de Deus, não estraga tudo agora. Pediu o quê? O que pediu? Carma, bem. Carma. Eu podia esperar tudo, menos encontrar você assim. Assim como? Ora, assim? Se vocês se acalmarem, eu posso explicar. Não tem explicação coisa nenhuma. E a senhora, por favor, arreda daqui, vai já pro seu quarto. Ela vai ficar aqui, seu Zé. Ô, rapaz. Que falta de respeito é essa agora, ô mocinho? Nós precisamos conversar e meu pai não poderia ter chegado em melhor hora. Eu quero conversar com você antes de mais nada, em particular. Seja lá o que for, meu pai, pode esperar. Eu tenho um pedido a fazer. Não, o senhor não vai fazer pedido nenhum sem antes conversar comigo. E isso é uma ordem. O que é que essa mulher está fazendo aqui? O senhor tem a Carma, doutor Joaquim. A dona Pepa é a nossa hóspede. Hóspede? O que foi que o senhor aprontou dessa vez, senhor Luiz? Vamos conversar sobre isso mais tarde, meu pai, por favor. Isso é uma vergonha. Uma vergonha! Vamos conversar é agora. Está certo, senhor, por favor. O senhor fica à vontade aí no corredor. Qualquer carta livre, o senhor pode usar. Viu? Muito obrigado. Eu sinto sua desavergonhada. Não me xinga não, pai. Por que fazer passar vergonha na frente de todo mundo, é? Ele veio pedir minha mãe em casamento, pai. Pelo amor de Deus, não estraga tudo agora. Pediu o quê? O que pediu? Carma, bem.